Precisamos encontrar a bomba. O seu drone achou uma bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. Faltam 5 segundos. O desativador foi recuperado. Vá até a localização da bomba e desative-a. Proteger desativador. Um agente aliado restante. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.
Mantenha a área e as bombas protegidas. Protegendo a parede! Posicionando arame farpado. Os inimigos acharam uma bomba. Preparado para o ataque. Restam 3 segundos. Bomba localizada pelos inimigos. Ambas as equipes eliminaram todos os objetivos. Foi um empate. Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Faltam 5 segundos. O desativador foi protegido novamente. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Drônica. Nos vemos do outro lado. Liberado. Carregando.
Tag ativado. Carregando! Defenda a localização das bombas. A área da bomba foi fechada. 10 segundos. Restam 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Nova gravação aqui. Separado. Observar a entrada. Câmera aqui. Batilha montada. Alvo detectado. Porão. Último agente aliado. Ativador de bombas habilitado. Falha na missão. Aliados eliminados. Precisamos encontrar a bomba. Uhum.
Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Faltam 10 segundos. 5 segundos. O desativador está seguro agora. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Desativador. O desativador foi protegido novamente. Refundo munição. Um agente aliado restante. Proteja as bombas. Parede reforçada! Barricada na janela! Dispositivo a porta do som. 10 segundos. Energia deles. Câmera posicionada.
já. 5 segundos e contando. Mato. Bomba localizada pelos inimigos. Caminho bloqueado! Recarregando munição! E voar e ativar. Câmera ativada. Nova gravação ativa. Parede reforçada! Tô recarregando! Tô zerado! Repor munição! Repondo carregadores! Ainda resta um agente inimigo vivo. Todos os inimigos foram eliminados. Mantenha a área e as bombas protegidas.
agulhas preparadas. Atitudes valem mais que palavras. Aliado restante. Desativador localizado. Livre-se dele. Para na missão. Aliados eliminados. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos. O desativador está seguro agora. Vá até a localização da bomba e desative-a. Drone pronto.
mais sob sua guarda. Um agente aliado restante. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.